Hello, turminha do segundo ano. Hello pra vocês. Hello, hello. Então, estamos aqui de volta, né? Estamos aqui mais uma vez. Eu quero passar pra vocês uma música sobre os animais. O nome da música é Old MacDonald. Old MacDonald. Certamente vocês já ouviram a música, né? E ela está na página de hoje que a gente vai estudar. Então eu vou começar a aula com esta música para que vocês entendam o nome dos animais em inglês e o som que eles produzem, né, que eles emitem, tá certo? Então o nome dessa música é Old MacDonald. Vou passar a música primeiro, aí vou deixar vocês lembrar que música é, tentar cantar também e depois eu passo lá as atividades do livro da aula de hoje, tá certo? Vamos começar com a música. O nome da música é Old MacDonald. Vamos lá, canal Super Simple Songs. Let's go! Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there. Here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. O primeiro animal foi um pig. Pig. E agora? Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck, Duck. Duck. E-I-E-I-O. Patinho, duck. With a quack quack Quack, here quack. and a quack quack Quack, there quack. and an oink oink here and an oink Pig, oink there. pig. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on Horse. that farm he had a Horse, cavalo, horse. E-I-O. With a neigh Neigh, neigh here neigh. and a neigh neigh Neigh, there and a neigh. quack quack Religion. here and a Quack, quack quack. quack there and an oink oink Oink, here oink. and an oink oink there. Old MacDonald had a farm, Farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, Tinha uma E-I-E-I-O. fazenda. And on that farm he had a Sheep. Sheep, E-I-E-I-O. ovelha, sheep. With a baba here Baba. and a baba there Baba. and a neigh neigh here Neigh, and a neigh. neigh neigh Neigh, there and a neigh. quack quack here Quack, and a quack quack. quack Quack, there and an quack. oink oink Oink, here and an oink. oink oink Oink, there. oink. Old MacDonald had a Seu farm, McDonald tinha uma fazenda. E-I-E-I-O. Tem mais animal ainda, viu? Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a Cow. E-I-E-I-O. Cow, uma vaca, cow. With a moo moo here Moo, and a moo. moo moo there and a baba here and a baba Baba there there. and a neigh neigh here and a neigh Neigh, neigh neigh there there. and a quack quack Quack, here and a quack. quack quack there and an oink oink here and an oink oink there. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Pronto, crianças, esse foi o vídeo do Old MacDonald, essa musiquinha que tem aí, ó, tá escrito aí, ó, Old MacDonald, é aquela música que vocês cantaram, essa que tá aí, ó, Old MacDonald had a farm, que tinha uma fazenda, a mesma música, tá? Então aqui é pra vocês aprenderem o nome dos pintinhos, do pato, de que mais? Da vaca, deixa eu ver o que tem mais aqui. Os animais são um pouco diferentes que tem aqui, mas a música é a mesma, o tom é o mesmo, tá? Então, ó, tem o nome do pintinho aí que é Chick, Chick, pinto, né? Tem também a vaca que é Mu, Mu. Tem os patos que é Duck, Duck, o nome dele Duck, né? Ele faz quack. Pronto, a mesma música que tá aqui é a música que vocês viram lá, tá? Bom, aí aqui em cima, na questão 6, está mandando você circular as palavras que não fazem parte, que não são animais em inglês, viu? Ó? Então vou aumentar aqui a tela para vocês verem, ó. Vamos lá, dog. Dog é um animal? Sim, dog é animal, cachorro. Horse, esse verdinho aí, horse, é um animal? Sim, horse é um animal, é cavalo. Book, book, livro. Livro é animal, book. Esse azul aí, ó, book. Não, book não é animal, então você circula a palavra book. Continuando aqui, ó, cow, C-O-W, cow é animal? Vaca é um animal, cow? Sim, então você não circula. Monkey, macaco, esse aqui, ó, de lilás aí, ó. Monkey é um animal? Sim, então você não circula. Lá em cima, lá, ó, boneca, doll. Doll é um animal, doll? Não, não é animal, não. Então você circula doll.
Cat, gato. É um animal, gato? Cat? Sim, então você não circula o cat, viu? Cat é um animal. Elephant. Elephant é um animal? Sim, elephant é um animal. Esse verdinho aí, ó. Lion. Lion. Leão é um animal? Lion? Sim. E esse aqui de baixo, o último, ó. House. House é um animal? Não, house é uma casa. Até parece com o nome do animal, que é mouse, né? Mas é com M. Nesse caso é house com H, então não é animal. Então era para você circular, ó, as palavras book, doll e house, ok? E a musiquinha a gente já cantou, certo? Outra página. Aqui é para você escrever o nome dos animais. Vou até colocar alto aqui que é para não dar resposta, né? É para você escrever o nome dos animais dentro do caça-palavras, ó. Dentro da cruzadinha, desculpa, da crossword. Então vou só ler aqui os animais para vocês. Se eu botar aqui a imagem, vocês veem a resposta, né? Ó. Bird. O primeiro animal aqui, ó. Bird. Bird é pássaro em inglês, ó. Bird. Aqui o outro, ó. Cat. Cat é gato em inglês. Cat. Cat. Outro, chick. Chick é o pintinho em inglês. Chick. Chick é o pintinho. Chick. Cow. Cow, você já sabe que é a vaca, né? Cow. Dog, vocês sabem que é o cachorro. Dog. Elephant. Já tá dizendo o nome, né? Elefante. Vou ir lá pro começo de novo. Elephant, deixa eu ver. Fish. Fish é um peixe. Fish é um peixe. Fish. Horse. Horse é um cavalo. Horse, cavalo. Lion, leão. Lion, leão. Monkey, o macaco. Monkey, o macaco. O pig é o porco. Pig, porco. E giraffe é a girafa. Certo? Giraffe, girafa. Ok? Certo? Então você pega esses nomes aí e coloca na cruzadinha dos animais. Eu não vou mostrar porque senão eu dou resposta, tá? Mas é para você escrever o nome dos animais em inglês. É só colocar o nome do animal em inglês correto que a cruzadinha fica resolvida, viu? Certo? Não é difícil não. Mas lembrando, tem que escrever o nome dos animais corretamente e em inglês. Para isso você pode pedir ajuda da sua mãe, seu pai, alguém que faça reforço, não sei, porque são nomes dos animais em inglês. Então vocês precisam de ajuda para fazer, tá bom? Certo? Aqui está pedindo para vocês colorir a cena de acordo com os números. Então você vai colorir a cena de acordo com os números. Pronto, número 1 aqui, ó. Número 1, blue. Onde tem blue? Pronto, aí vocês têm que colorir as imagens de acordo com os números, ó. O número 1 representa a cor blue. A cor blue. Então onde tiver número 1 aqui, ó, na imagem, onde tiver 1 você pinta de blue. Blue, vocês sabem que é azul, né? Blue. Número 2, onde tiver 2, ó, onde tiver o 2, onde tiver 2, vocês vão pintar de red. Red, vermelho, viu? Red, vermelho. Então, onde tiver o número 2 aí na imagem, vocês colorem de red. Número 3, 3. Onde tiver 3, é de yellow. Aí você cobre aí de yellow. 3, yellow. 3, você pinta de yellow, ok? 4 é a cor green. 4 green. Então onde tiver 4 você pinta de green. Green é verde, tá? 5. Onde tiver 5 você pinta de black. Black, preto, certo? 5, black. 6. Onde tiver 6 você pinta de brown. Brown, marrom. 6, brown. Deixa eu subir aqui minha câmera pra cá. Pronto. Onde tiver 7, você pinta de pink. Pink, rosa, viu? Onde tiver 7, pink, rosa. 8. Onde tiver o número 8, você pinta de white. White é a cor branca. White, branca. Onde tiver white, onde tiver 8, você pinta de white, que é branco. No caso, já tá branco, você só faz deixar branco, né? 9, orange. Orange, laranja. Onde tiver o número 9, você colore de laranja. 9, orange. E o 10, o último 10, 10. Onde tiver o 10, você pinta de gray. Gray é cinza em inglês, tá certo? Onde tiver o 10, você pinta de gray. E é isso, pessoal. Essa atividade que tinham para hoje, né? Agora tá tudo acertado, viu? As páginas, tudo fechadinho, direitinho. O que faltava passar, eu passei agora. E nós estamos em dias com o livro, tá certo? Na próxima aula a gente já começa, outra unidade, outro conteúdo. Mas a gente tinha que finalizar, né? Tinha que deixar tudo nos conformes. E tinham essas páginas faltando e agora eu passei, tá certo?
Espero que tenha ficado claro para vocês, que dê para fazer a tarefa. E até a próxima. Bye bye para vocês. See you. Bye bye.